21 horas e 42 minutos. Alô, amigos, alô turma, quinta-feira, 11 de abril de 2024. Está entrando no ar o nosso Avenue, faltando três dias para a estreia do Vasco. No Campeonato Brasileiro 2024, vão começar as emoções: a Montanha Russa Vascaína. Domingo, quatro da tarde, a bola rolando em São Januário. A colina histórica lotada, repleta. Eu quero é novidade. Vasco e Grêmio, Vasco enfrentando o campeão gaúcho num dos grandes clássicos do futebol brasileiro. A partir de duas e meia da tarde, eu estarei na cabine de São Januário fazendo o Abre, o pré-jogo. Pré-jogo animadíssimo, com torcida, com o movimento da galera, com o movimento dos vestiários, ali da chegada dos times. E também, com a estreia do nosso Diego Monteiro, o novo narrador do AV, a gente vai ter um domingo repleto. E a hora que a bola rolar, eu estarei ao lado do Diego Monteiro e do Nelson Patola. O grande Nelson vai estar comentando o jogo também conosco. No intervalo, Emerson Rocha comanda os comentaristas. Estaremos com o Marco Vasconcelos e com o Jean Faísca. E depois, no pós-jogo, pós-jogo mais animado, o melhor pós-jogo, pós-jogo mais crítico. Mais forte do YouTube vascaíno, eu estarei no comando também direto de São Januário. Então, domingo promete e promete demais. Peço a você que dê aquele like, dá aquela curtida. Se quiser dar o um dislike, também não tem problema nenhum. Pega o link, compartilhe aí pelos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, avisando que o Avenews, o Jornal Nacional Vascaíno, está entrando no ar. Você pode ser membro do canal Atenção Vascaínos. Por exemplo, ontem, na entrevista de Carlos Roberto Osório, o chat foi exclusivo para os membros do canal. Você quer participar? Seja membro do canal, atenção, vascaínos. Como é que você faz para ser membro? O Sérgio Quint vai dar o um recado para você. Fala, Sérgio. O clube de membros do Ave está de cara nova e com ainda mais benefícios. Você poderá continuar como membro no YouTube normalmente para ter acesso ao chat privado e aos emojis, mas agora poderá participar de forma independente dos grupos de Telegram e de WhatsApp. Para isso, Basta apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo na tela, ou então acessar o link que está na descrição. Você será redirecionado para uma página com todas as informações sobre os planos. E após escolher, receberá via e-mail um link de acesso para o grupo escolhido. Cara, tá todo mundo lá? Você tá esperando o quê? Vem participar da resenha com a gente! É o Atenção Vascaínos, sempre pensando em você! E você sabe que você pode ajudar o canal Atenção Vascaínos, não sabe? O Live Pix, o Campeonato Brasileiro, está vindo aí e a sua doação ajuda demais para que a gente possa cobrir os 38 jogos do Campeonato Brasileiro. O Live Pix dá a você a oportunidade de fazer a doação no valor que quiser. Faça a doação do jeito que você quiser. A doação é simples, a partir de R$ 3,00. E aí você vai ter. O seu nome na tela, em agradecimento. A uma ajuda que é muito forte. Você viu a festa de segunda-feira, muito da sua doação estava ali para que a gente apresentasse um produto de altíssima qualidade. Grande abraço ao Guterlan, ao Ali, ao Felipe Sobral, ao Francinésio Amaral, ao Sérgio, ao João CR, ao Marcelo Serquis, ao querido Ariel Antunes, ao César Vale, ao Alexandre, independente do valor, o que vale é o gesto. Aponte o celular, escaneie o QR Code e faça doação. É o LivePix para ajudar a incrementar ainda mais as transmissões do Campeonato Brasileiro do canal Atenção Vascaínos. O recado é da 1xBet. Um a um 1xBet, que é parceira do canal Atenção Vascaínos, está no primeiro comentário fixado aqui no chat. Você vai lá, faz o seu cadastro, se habilita e pode jogar com tudo que você puder. Porque agora a um 1xBet aumentou o bônus. Era R$ 1.530, passou para R$ reais. 3 mil reais para engordar a sua aposta. E também você tem a palavra promocional Vascaínos. Usando, você dobra na sua primeira aposta e aí você vai poder brincar. Jogue porque é um x -Bet. Você ganhando, ela paga bem e paga rápido. A 1xBet um é uma empresa séria que patrocina grandes clubes, entidades esportivas e campeonatos pelo mundo. 1xBet, um parceira do canal Atenção Vascaínos. E agora eu vou a Gigante Aerotal, meu parceiro Matheus. Da Gigante AeroTão tem um recado pra galera. Qual é o recado aí, hein, Matheus? Manda ver, meu parceiro. Fala galera da sou tudo bem? Eu me chamo Matheus, falo aqui da Gigante da Coenha Aerotal, a melhor loja da barra. Trago novidades pra vocês. Recebemos, ó. Temos em todos os tamanhos, do P ao 3G, da camisa centenária, que é essa daqui. Também temos, galera, a bolsa. Saquinho dela também, galera. Do conjunto dela. E pra finalizar, também temos aqui, ó. Temos a carta histórica, galera, do centenário do dia 7 de abril. Então não perca tempo, galera. Já vem a garantia sua, tá bom? Aguardo vocês aqui na loja. Valeu! 48, farei o News hoje para comandar essa nave com o meu querido Marco Vasconcelos, grande Marquinho, o homem ali das cercanias, Maracanã, Tijuca, tá ali pelo lado, o homem tá sempre ligado no maraca. Grande Marquinho, tudo bem, meu amigo? Como é que você tá? Ainda se recuperando do evento de segunda-feira, que foi bravo, né? Demorou. <laughs> é, é, meio... Demorou. Depois, demorou, depois mas... que acabou, depois que acabou, eu soube que o negócio relaxou. ainda. Bateu a bola, barou, baixou a bola, é. mas foi muito bom, foi, foi incrível né Flávio, uma, é, um, sem dúvida uma confraternização muito legal, uma, um contato ali com as pessoas que a gente tem do dia a dia e um carinho muito grande que a gente recebeu, mas demorou para recuperar, a idade vai pesando e demora para recuperar, cheguei em casa quase três da manhã, mas tranquilo. Sem qualquer tipo de problema. Tamo aí. É, e um ambiente extraordinário, né, cara? Tanta gente bacana, tanta gente boa, tantos membros do canal, pessoas de vários lugares do Brasil. Muito legal, cara. Muito bacana mesmo. É, mas agora a gente tem que pensar no domingo, né? Três dias para começar o Campeonato Brasileiro. E pra gente que faz o dia a dia do Vasco ontem eu estive, mesmo que rapidamente, por cerca de uma hora e meia, duas horas, no CT Moacir Barbosa, a gente sente. Que há muita confiança ali internamente. Jogadores, comissão técnica, ambiente bom. As coisas... Tive a oportunidade de trocar uma palavrinha rápida com o Emiliano Dias. Estava lá muito quietão. Porque essa é uma característica muito desse momento do Vasco. Sabe? É... Depois da porrada para o Nova Iguaçu. Meio que se enclausurou. Meio que recolheu as armas. E está se preparando para uma guerra maior. Que é o Campeonato Brasileiro. Então, não abre treino... Não vaza informação, não tem nenhum tipo de notícia explícita. Agora, também para o torcedor, Marco e amigos ligados aqui no News: as dúvidas são muito grandes, as perguntas são muitas e as incertezas são gigantescas. Por quê? Porque o Vasco ganha na Copa do Brasil, na bacia das almas, a diferença foi que o Léo Jardim pegou os pênaltis e o Vasco não os perdeu do ano passado para o ABC, e o Campeonato Carioca uma Vergonha, o Vasco não consegue vencer o Nova Iguaçu, que com todo o respeito é uma equipe frágil. Dentro de um campeonato em que o Vasco é muito mais investimento, muito mais força, a gente viu a final. Foi praticamente um amistoso, né? Foram amistosos. O Flamengo atropelou o Nova Iguaçu. Então fica aquela situação de dúvida, de incerteza. E algumas perguntas o torcedor nos faz rotineiramente. Por exemplo, qual é o time que vai estrear? A gente não sabe, a gente não tem noção do time. Três zagueiros, dois zagueiros. Vai de João Vitor na lateral, três volantes, dois volantes, três atacantes, um meia pela ponta. Qual é o time da estreia? Ninguém sabe. Que time que vai jogar contra o Grêmio? É o time que jogou bem nos clássicos ou é o time que perdeu para o Nova Iguaçu? Qual é o Vasco? Também é uma grande incerteza, a gente não sabe. É um time que gosta de jogar jogo grande, mas contra times menores se enrola. Aonde estão os reforços? É a pergunta mais importante. Foi até arguído ontem, né? Até o rapaz lá no seu Twitter fez uma pergunta extremamente sem lógica. Ah, não tem reforço, é melhor não ter programa. Tá bom, eu vou avisar a galera que, que gosta de ver o programa, gosta de ver as notícias, que você não quer que tenha nada porque só se fala de reforço. Então, amigo, quando fechar a janela, coitado você vai ficar desesperado vai ter abstinência de reforço né outra pergunta quem vai ser o executivo são 20 dias sem o executivo desde a demissão do Alexandre Matos outra o patrocinador o Vasco desfez o acordo com a Pixbet no início do ano né e até agora não apresentou um patrocinador master plano de sócios o Vasco está com aquele plano de sócios do ano passado que foi um fracasso porque aumentou muito pouco não não decolou e ninguém avisa nada diretor comercial para gerir tudo isso o vasco está cinco meses indo para seis desde novembro sem um diretor comercial material esportivo e aí vai mudar não vai mudar enfim são perguntas que o torcedor nos faz no dia a dia e que a gente tem muita dificuldade de conseguir as respostas, porque o Vasco hoje se fechou e eu posso dizer ao torcedor que poucas são as novidades para esse tão ávido é, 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 amante do Vasco, apaixonado pelo Vasco, que é o torcedor Cruz-Maltino. Explicitamente não há nada que a gente possa trazer, mas a gente apura. A gente está aqui para isso. Nosso time foi reforçado com Marco, com Joel. Eu estou aqui também, a gente tem uma responsabilidade, sempre que chega ali por volta de cinco, seis horas, alguém me liga e eu falo assim, cara, agora eu não posso falar. Eu estou no momento de fechamento de um programa que é uma obrigação nossa com o torcedor do Vasco. Se a gente tem essa responsabilidade abraçada, ninguém aqui foge do pau, a gente corre e vai dentro. A gente busca a informação, mas o que é muito importante, a gente aqui não tá também para chutar, para mentir, e para omitir informação do torcedor do Vasco. Dia 8, a verdade, dia 19, faltando 8 dias para fechar na janela. 19, 20 dias sem executivo. E 5 meses sem um diretor comercial. São números, tá? Janela, faltam 8 dias. Fecha 19, hoje é 11. Executivo, 20 dias. 5 meses sem diretor comercial. Internamente, eu posso garantir ao torcedor do Vasco que as coisas estão andando. Eu tenho falado assim muito rapidamente com assim, meteoros, cometas raleis, sabe aquela coisa de passa, vai rolar, vai. Mas vamos correr atrás? Já já. Vai vai aquecendo aí que daqui a pouco vai pintar coisa. Então, o que a gente ouve, a gente transmite para vocês. Claro, a gente não pode, não deve até expor a ah, quem fala isso, quem diz isso. Não, gente do departamento de futebol, muita gente ali de dentro, gente que frequenta e que nos fala, ó, tem coisa rolando, absolutamente tem coisa rolando. Como eu disse, o clima interno é bom, ele é leve, né? É de otimismo. A comissão técnica, por exemplo, Marquinhos, ela se calou. Não tem falado mais de reforços. Não tá mais naquela de não, tá precisando, tá querendo. Emiliano, inclusive, deu uma entrevista a à dez dias atrás, que o Joel Silva esteve presente lá no CT Moacir Barbosa e escorregou, não quis falar de Alexandre Matos, não quis falar de reforço. Resolveram se calar, confiar naquilo que está sendo feito hoje sob o comando do Lúcio Barbosa. Os jogadores também falam pouco, é, como um dia, por exemplo, falou até o capitão Gary Medel lá em Ponta del este, lembra? Que o Vasco precisava de reforços, Não fala mais, não abre mais, mas... Quando perguntados, como eu tive a oportunidade ontem de ouvir o chileno Pablo Galdames, eles respondem. Eu já disse aqui que a entrevista vai na íntegra no sábado, mas eu tirei mais um trecho da entrevista, porque eu perguntei ao Galdames sobre essa, esse clamor do torcedor por reforços. Será que realmente o Vasco precisa? Esse grupo é um grupo capacitado para segurar a onda até o final do primeiro turno, na abertura da janela internacional no meio do ano? Galdames respondió así: sobre si el Vasco precisa reforzar o seu elenco nesse momento. o só Yo creo, la verdad, que tenemos, tenemos un buen plantel. Creo que no me corresponde hablar a mí de contrataciones y refuerzo. Obviamente, lo único que queremos es si llega alguien que llegue a hacer un aporte, que de, venga a dejar todo por, por la institución, por el equipo, por nosotros también, que es lo que hacemos día a día. E isso é o único que esperamos nós, como jogadores. Estamos abertos, obviamente, a receber gente, a receber novos companheiros que, que venham a ajudar e aportar. Seria ideal para nós. Marquinhos, parece claro que, apesar do. do vamos colocar aqui da, da, da falta de explicações e de declarações, há um sentimento, sim. Você vê até pela resposta do Galdames, que diz: a gente não está aqui achando que não falta. A gente está aberto para receber companheiros. O plantel é bom, claro que ele vai falar isso. Mas todo mundo sabe que o Vasco tem deficiências. O Vasco perdeu quatro jogadores muito importantes nesse início do ano. Peck e Marlon Gomes, vendidos, Jair e Paulinho lesionados. E não os substituiu. Nem à altura, não trouxe nem jogador para a posição, né? Mas é claro e, e direto que nesses oito dias a gente vai ter novidade. Agora, qual é o nível da novidade a gente não sabe. Mas que a gente vai ter novidade, vai, até porque seria contrariar a realidade daquilo que o Ramon Dias está falando junto com o Emiliano há praticamente dois meses. Porque você entrar no Campeonato Brasileiro, ok, mas tem a janela até dia 19? Se você não trouxer ninguém, é contrariar o treinador, que está claramente e que tinha ali um antagonismo com o um antigo diretor executivo e hoje não tem. Então, não tem justificativa para não trazer alguém. É o teu feeling também que o Vasco hoje usou esse argumento de não responder essas muitas perguntas, se esconder, se preparar melhor, fazer essa intertemporada forçada ser proveitosa para o restante da temporada e trabalhar no sigilo até de repente evitar a contratação de um executivo que possa estar com a língua nos dentes, que possa falar. Para não atrapalhar as negociações, que aliás, algumas negociações que o Vasco teve nesse início do ano foram atrapalhadas às vezes por vazamentos, por informações. O Marlon Freitas é um exemplo. O Marlon Freitas estava embaixo no Botafogo. A notícia surgiu, e aí não é culpa de jornalista, é a nossa função, mas é alguém de dentro que cospe, né o negócio azedou, porque o jogador ficou grandão, Botafogo valorizou, era um cara que o Botafogo não ia utilizar, e de repente tá utilizando agora. É uma estratégia. Ou é angustiante demais? É algo que talvez a gente, por ser imprensa, a gente quer noticiar, a gente também cobre demais? Ou é uma estratégia razoável? Se fechar e buscar, correr atrás e ter a certeza de que vai ter que contratar e vai contratar. Marquinhos, tudo bem, meu amigo? Tudo bem, Flávio. Bem, é... primeiro que sobre essa questão de reforços, acho que é também muito em cima desse modelo que foi colocado pelo Vasco recentemente modelo. Forçado, né? Porque com a saída do Alexandre Matos, o Lúcio Barbosa ficou responsável por isso, junto com o próprio Ramon Dias. O Ramon Dias... Aliás, a última contratação feita pelo Vasco foi o Cleiton, né? Lá antes, um pouquinho do primeiro jogo da semifinal contra o Nova Iguaçu, foi praticamente tocada pelo Ramon Dias e pelo Lúcio Barbosa. Então, acho que essa questão de ser... É... Ter uma postura mais fechada, tentar blindar um pouco mais essas, esse vazamento, possivelmente, de notícias, embora é, três nomes tenham vazado nessas últimas semanas, e o Vasco não conseguiu, né? O Vasco não conseguiu contratar nenhum, ou não quis contratar nenhum. Kaique, por exemplo, talvez não fosse do desejo da comissão técnica nesse momento, o Martinez, o Vasco talvez não tenha ido com tanta força, com tanta disposição para contratá-lo, com tanta vontade de contratá-lo. Marlon Freitas, pelo que se sabe, sim. Foram algumas propostas feitas, mas é, o Vasco não conseguiu, pelo menos até o momento. Então, acho que, assim, é, é um momento preocupante. Eu não teria tanta certeza que o Vasco vai conseguir contratar nesse, nesse período até a janela, mas concordo contigo que seria um tiro no pé. Tudo que foi falado pelo Ramon e pelo Emiliano, e até pelo fato da saída do Alexandre Matos. Você talvez é, deu uma, uma força a um ex-executivo? Não que isso é, seja uma preocupação dentro do Vasco, mas assim, pode ser aquela coisa assim: é, tá vendo? Mandaram o cara embora e ficou sem ninguém para contratar. Então, já que o Ramon assumiu essa condição junto com o Lúcio Barbosa, alguma resposta eles têm, eles têm que dar. A não ser que eles não. Tenham conseguido o reforço desejado. E aí fica mais complicado. <laughs> o cachorro está nervoso aí. Mas eu concordo com você. Não tem como não fazer algum tipo de contratação, porque é contrariar uma realidade. Porque mandaram o Alexandre Matos embora exatamente pela ineficiência nas contratações. Não contratá-lo de novo, não contratar de novo, é mostrar que continua ineficiente, independente da presença do Alexandre Matos. Então, essa situação é uma situação incômoda. Mas volto a dizer: por informação de bastidores, eu posso dizer ao torcedor do Vasco aqui, vocês me conhecem, não estou aqui para ganhar like, para. Enfim, a notícia interna, de comentário interno é: vai vir gente. Nesses oito dias o Vasco vai contratar e está nos finalmente. Por isso que hoje a capa é reta final. Faltam oito dias e vai contratar, está se negociando. E pode vir mais de um. Mais de um, a busca é por mais de um. Sobre o Kaique, eu hoje de novo conversei com os empresários do jogador, que já praticamente desistiram. O Vasco sumiu, não teve mais nenhum contato. O Júlio Rondinelli, que é o diretor executivo do Juventude hoje, me confirmou: nada, ele fica, ele é jogador do Juventude. Mas os empresários até já falavam de uma possível proposta do México pelo Kaique. Então o Kaique, me parece carta fora do baralho, não sei se pela condição. Não sei se é pela atuação nos últimos jogos, não sei se é pela péssima repercussão que teve junto ao torcedor, então a coisa não vai andar. Agora, não há dúvida, o Vasco precisa de meio e de ataque. E tem que negociar, tem que fechar alguma coisa e precisa ser para já. E o nosso Joel Silva hoje passou o dia todo debruçado nessa pauta, nessa difícil pauta de buscar nomes e perspectivas. E pegou aí um um fio, pegou aí um pedaço desse novelo e começou a puxar algumas linhas que parecem que seguem por alguns caminhos. E ele vai trazer é, algumas impressões sobre jogadores que, bem ou mal, foram comentados, de um empresário que tem relação forte dentro do Vasco, não é o André Cury, mas que já fez negócios recentes com o Vasco. Enfim, vamos então ouvir o Joel Silva, que vai trazer informações. Sobre possíveis contratações, jogadores que o Vasco estaria nesse final aí de janela negociando para trazer. Fala, João, boa noite. Alô, Flávio Dias, um abraço para você e para toda a galera ligada no canal Atenção Vascaínos. O Vasco pode reforçar o seu elenco até o dia 19 de abril com jogadores apenas do futebol nacional. E o clube segue na luta desse reforço. Afinal de contas, existem lacunas importantes, principalmente no meio-campo. Um camisa 5, né? Aquele primeiro volante, e ali o segundo volante, o box to box, para ser o substituto do Paulinho, que lesionou gravemente o joelho. O Vasco e a comissão técnica tinham como sonho de consumo o Marlon Freitas do Botafogo, mas apesar das propostas feitas envolvendo cifras importantes o Botafogo não quer negociar o atleta o Vasco sondou né tentou demonstrou interesse no Martinez do América Mineiro mas ele acabou fechando com o Fortaleza e para a camisa 5, né primeiro volante o Caíque do Juventude o Vasco é, é, confirmou o interesse sobre esse jogador porém ainda não deu o passo à frente não apresentou uma proposta para tentar a contratação desse volante por quê porque o Vasco está monitorando outras situações no mercado. Obtive uma informação de que o Vasco é, procurou, teve contato com jogadores do empresário Paulo Pitombeira, que é o mesmo que negociou ali o João Vitor com o Vasco. E, pelo que eu pude conversar e apurar, o Vasco tem o Eric Ramírez, do Red Bull Bragantino como um jogador tratado ali como interessante, que poderia fazer essa função do Paulinho. No entanto, não consegui confirmar se de fato o interesse se concretizou em uma proposta. O que se tem é que ele é bem avaliado, tem e tem 23 anos, e é um jogador que preenche o perfil, tanto na questão técnica quanto na questão também da idade. Vale lembrar que a SAF do Vasco costuma fazer investimentos em torno de jogadores com essa idade. Outro jogador também é, é desse, que, que, é desse empresário é o Eric Pulga, do Ceará, que foi muito bem é, nesses primeiros meses do ano, marcando muitos gols. É um ponta esquerda agudo, né, que o Vasco não tem no seu elenco, que é um jogador de velocidade, que poderia também ser uma opção interessante, já que, se, já que ele tem 20 anos. Então, são dois jogadores que são que estão mapeados. Mas ainda não se tem a confirmação de que o Vasco, de fato, vai fazer um movimento. Até porque está muito complicado obter informações, tudo com sigilo absoluto para não atrapalhar é, justamente essa possibilidade de contratação. Mas, de fato, são dois jogadores bem avaliados pelo scout do Vasco, pelo scout da 777, e aí dependeria de uma negociação ou. Que o orçamento esteja à altura para fazer o um investimento. Mas certo que Eric Ramires e o Eric Pulga, Eric Ramires do Red Bull Bragantino e Eric Pulga do Ceará, é, entraram no radar e o Vasco monitora a situação desses atletas, jogadores que dariam para reforçar o Vasco, ainda dentro dessa janela que termina no dia 19 de abril. Então é isso, Flávio. O Vasco, ainda na expectativa de reforçar o elenco, porque, de fato, vai precisar. Afinal de contas, a janela do meio do ano, né, a janela internacional, que o Vasco vai poder, por exemplo, trazer jogadores empregados ou até que estão livres no mercado, é, essa janela abre apenas a partir da 19 nona rodada do Campeonato Brasileiro. Então, o Vasco já sabe, se não contratar até o dia 19, não reforçar o seu elenco, é com isso que o Vasco vai ter até a 18ª rodada do Brasileirão. Valeu, Joel. Bom, trazendo duas informações interessantes. Dois jogadores de características que o Vasco precisa. O atacante de perna esquerda, que tanto pediu o Ramon Dias para jogar por ali, era o André Silva, né? Esse jogador que vinha do Vitória de Guimarães, acabou não vindo. E o Eric Pulga é um jogador jovem que está fazendo uma temporada espetacular. São 15 jogos e 9 gols. Jogador de muito boa. Capacidade, campeão cearense pelo Ceará, claro que não é uma contratação fácil, mas é uma contratação, como disse bem o Joel, Marco, muito perfil. A gente não está dizendo que o Vasco contratou, ou, enfim, há um, uma informação de que o Paulo Pitombeira, empresário do João Vitor, que tem uma ótima relação ali dentro, está é, sendo procurado, como outros empresários provavelmente. E esses jogadores estariam. Sendo avaliados, já avaliados, mas dentro da possibilidade de contratação. O Eric Puga seria um deles, e o outro seria o Eric Ramires, jogador de meio de campo. Eu hoje entrei em contato com o pessoal de Bragança Paulista e me disseram que ele está sendo utilizado, mas não muito. Foram oito jogos apenas na temporada. Inclusive, o Bragantino não está bem nas competições sul-americanas, está tomando pau aí direto, foi eliminado pelo Botafogo, já perdeu na Sul-Americana. Enfim, o Bragantino está vivendo um momento complicado. O Eric Ramirez não é um titular absoluto do Caixinha, do técnico português. Então, é um jogador que também poderia ser. Só que esse jogador é um jogador caro, não é um jogador barato. A gente tem que entender qual é a modalidade de negociação do Vasco. Como é que o Vasco contrataria um jogador desse? Para trazer os dois, então, os dois Erics seria ainda mais complicado. Mais, mais complicado. Mas o Joel está em cima disso. O Joel está buscando essa informação. A gente vai correr atrás. Hoje também surgiu a informação de um possível interesse do Vasco pelo Shailon. Meia que é, foi revelado pelo São Paulo e que joga no Atlético Goianiense. Eu falei com o presidente Adson Batista e o presidente Adson Batista desmentiu. É um jogador, inclusive, também do Paulo Pitombeira. É jogador do Pitombeira, o Chylon, mas ele disse. Nada. Não chegou absolutamente nada. Ele tem contrato titular do Atlético Goianiense e o quero domingo contra o Flamengo na abertura do Campeonato Brasileiro. Então... É ainda também muito superficial a situação. Marquinho, esses nomes animam, melhoram o patamar? Não melhoram? É melhor não contratar? O que, que você acha? Você conhece? Eu sou honesto, não conheço o Eric Pulga. O Eric Ramírez eu, eu já, já vi jogar, acho um bom jogador, apesar de gostar mais do Lucas Evangelista no meio de campo do Bragantino. Mas o que, que você pensa aí é, é, em relação à necessidade é, e urgência? Vale fazer investimento nesses jogadores? Não vale? São jogadores de alto nível? Não são? O que você que acha, Marquinhos? O Flávio, olha só. É, o Ramirez eu conheço também um pouco mais do que o Eric Pulga, como você disse. É, eu acompanhei o Eric um pouquinho nesse início de ano, principalmente no Campeonato Cearense. Ele foi muito bem, tem bons números. Um jogador que tem que se destacar, tem sido bastante comentado aí em, em, no mercado, em redes sociais. A galera tem levantado muito esse nome. É, acho que agregaria para a composição de elenco, no caso do Eric Puga. No caso do Eric Ramires, é, acho que é o perfil de jogador que o Vasco precisa, que a gente falou lá atrás do Queiroz, falou até numa, numa, numa sugestão do Gabriel Menino, não numa negociação, longe disso, não tem nenhuma informação sobre isso. É, Falo do Martinez, que acho que seria um nome ideal ali para aquela função. Eu acho que o Ramires. Se encaixa nesse perfil, não necessariamente acho que ele chegaria com esse peso todo para resolver o problema do Vasco nessa posição, substituindo o Paulinho, que acho que é a grande ausência do Vasco aí para que o time tenha uma engrenagem boa entre defesa, meio-campo e ataque. O Shailon, acho que seria uma boa alternativa também para a composição de elenco, talvez o jogador para ser utilizado em alguns minutos, numa reserva do paier possivelmente é um meia de criação. Jogador que já passou por outros grandes também do Brasil, o próprio São Paulo, está hoje no Atlético Goianiense, que acho que também não vai liberar, pelo que eu vi, é também outras possibilidades de outros clubes também o um preço bem alto. Agora, se o Vasco chegou ao ponto de alcançar uma oferta de quase 15 milhões no Marlon Freitas, que é um jogador de 28 anos, acho que poderia até conseguir alguma coisa em relação a Eric Ramírez, se for realmente do desejo do Vasco contratá-lo. É, esse esse momento, né, Flávio, é muito, muito perigoso, muito complicado, porque muitos nomes surgem, né, a gente precisa filtrar bem, é, os clubes também estão numa necessidade, dependendo é, do perfil de jogador. Caso do América Mineiro, né, por exemplo, que tentou de diversas formas negociar o Martinez porque ficaria com o jogador insatisfeito e sem jogar, então rejeitou daqui, rejeitou dali, valorizou, valorizou, não cedeu por empréstimo. Para o próprio Vasco e depois conseguir uma venda. Então faz parte também o Vasco tem que ter cuidado para não se desesperar, entrar no leilão e contratar um jogador caro, gastar um dinheiro que nesse momento não estava no orçamento e não resolver o problema. Acho que a grande preocupação, pelo menos minha, é essa. Trazer jogador por trazer, já estou falando isso aqui há algum tempo. Queimar um cartucho, um cara que não vai chegar e resolver, aí eu acho melhor não contratar e esperar a janela do meio do ano. É, eu só acho que tem aquela questão da contradição, né? Porque é o que você falou: mandou o Alexandre Matos embora porque ele contratava mal. Manda embora e continua sem contratar? O problema é. também não é só o Alexandre Matos. Então, é, eu acho que só pela contradição, porque também contratar por contratar, eu concordo. Mas eu, eu só fico lamentando porque, mais uma vez, o Vasco gasta dinheiro. E como disse até o presidente Pedrinho recentemente em uma entrevista, a gente está indo para metade do segundo aporte. E a gente não consegue ter um time montado, competitivo. É angustiante. Porque a gente discute aqui contratações erradas é, num modelo novo. Porque antigamente a gente não tinha nem dinheiro para contratar. A gente tinha que, né, sentar e esperar o, o, o mundo acabar. Agora não. Agora a gente tem dinheiro e está empregando errado o dinheiro. Está contratando é. mal, isso que dói, cara. É isso que é duro é. demais. É, é exatamente isso esses três jogadores, por exemplo, se viessem agregariam na formação do elenco não acho jogadores ruins mas precisa colocar na balança se vale o investimento se é que vai acontecer algum investimento igual a Hudson igual a David, isso. são bons jogadores Perfeito. Galdames, Perfeito. são bons jogadores Vitor Luiz, são ótimos jogadores o Vasco está contratando bons atores com adjuvantes só que para o é precisa ter os protagonistas a gente não tem protagonista não, a gente vai entrar Keller em campo. Também que eles são é um ótimo jogador ninguém está dizendo aqui que o Vasco contratou Bonde não o Vasco contratou bons jogadores agora são são composição não são isso. titulares é isso cara então é isso que está angustiando a gente está aí com o Zé Gabriel de volante desde o ano passado que o Vasco não consegue contratar um volante cara a dificuldade que o Vasco tem o Zé Gabriel foi bem andou a coisa foi bem e aí você tem é, é, lacunas claras escrachadas que um menino de 10 anos vê, o Vasco não tem um atacante de perna esquerda para jogar pelo lado esquerdo, um ponta. O Vasco não tem um primeiro volante, o Vasco não tem um segundo. Tava vendo o jogo do, do Vasco com um o Grêmio, lá os lances de Vasco e Grêmio no segundo tempo, aquele jogo que o Vasco ganhou de 1 a 0 O Paulinho acabou com o jogo. Era o Paulinho, no lance do gol, Jogou no lance muito. anterior, Jogou quando o head chuta e o goleiro tira com o pé, todos ele Eita. arrastando. A gente não tem esse jogador, a gente não tem esse tipo de jogador, e esse jogador faz muita falta. E é, e é inadmissível que lá dentro não tenham buscado alternativas. Eu, do Queiroz, não deu certo. Pô, vamos buscar outro. É. Agora, o que, que é? Tem que ser sempre o da predileção do empresário amigo, da predileção do treinador. Pô, aí não dá, cara. Aí aí complica. Aí é muito complicado. Agora, uma outra situação, Marquinhos, que também já tá virando uma novela chata pra caramba, é a situação do Rossi, né? A gente disse ontem à noite aqui que a situação do Rossi era uma situação, assim, que dependia muito dele também. Ele queria ir porque ele teve a proposta do Santos, mas o negócio ficou brabo pra ele lá, em função do negócio do Soteudo. A resposta que ele deu aqui no jogo do, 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 do Bragantino. A gente teve a possibilidade do Goiás. Aí o Goiás, é, ele não tava muito afim. Aí o Goiás fez uma proposta legal pro Vasco. Enfim, e... Parece que o negócio não está andando como deveria, porque o Vasco aceita a proposta, mas agora é o Rossi que não quer. Ir. E quem vai trazer detalhes disso também é o Joel Silva, que ficou em cima desse tema: é... se o Rossi vai ou se o Rossi fica no Vasco. Por enquanto está no Vasco, não é isso, Joel? Olha, Flávio, além de tentar contratações ou estudar, é, reforçar o seu elenco, o Vasco também pode perder jogadores que já estão dentro do plantel. Trata-se, por exemplo, do atacante Rossi. Ele interessa ao Goiás, que inclusive já fez uma proposta ao Cruz Maltino para ter o atacante. Inclusive, o Vasco já aceitou as condições impostas pelo Esmeraldino. É o seguinte: o Vasco tem uma dívida com o Goiás desde 2019 por conta do empréstimo do goleiro Sidão. Aquele. Que jogou no Vasco em 2019, e naquela ocasião ele veio por empréstimo e o Vasco tinha que arcar com os salários do jogador. O Vasco não cumpriu a sua parte do acordo. O Sidão, por ter contrato com o Goiás, processou o Goiás na Justiça do Trabalho, evidentemente que teve ganho de causa, cobrando os salários que o Vasco não pagou. Dito isso, o Goiás acertou a sua dívida com o Sidão, mas foi cobrado o Vasco. Na, na Câmara de Resoluções Nacional de Disputa, né, no, na CBF. E com isso, venceu essa disputa é, com o Vasco, que o Vasco teve em, no início de 2022 que pagar algo em torno de 800 mil ao Goiás por conta do Sidão. O tempo passou, a dívida automaticamente aumentou e hoje gira em torno de um milhão. E aí, o Goiás está disposto a perdoar essa dívida. Para ter o Rossi no seu plantel na disputa da Série B. Só que o Vasco já deu o ok, já aceitou, até porque, além de ter a dívida perdoada, também terá espaço na sua folha salarial, até porque o Rossi não é um dos maiores salários, mas também não é um salário considerado pequeno dentro do elenco vascaíno. Então, o Vasco já deu o ok ao Goiás, que aguarda apenas o ok do próprio Rossi. O jogador tem a esperança ainda de jogar a Série A e aguarda proposta de algum clube que vai disputar a competição. Vale lembrar que o Rossi tinha tudo certo com o Santos, que está disputando a Série B, mas se trata de uma camisa muito mais pesada. Porém, não aconteceu o acordo, porque o Rossi, lá na última rodada, quando o Vasco conseguiu a vitória sobre o Red Bull Bragantino e permaneceu na Série A, o Rossi pisou na bola, né, fez aquela provocação. Relembrando o soteudo naquela partida na Vila Belmiro, e por conta disso é, é, a torcida do Santos não perdoou e aí acabou melando essa, essa aquisição do Santos em torno do atacante. Então, vale esperar os próximos capítulos. Até o dia 19, o Rossi pode se transferir do Vasco. O Goiás já tem o ok do Cruz Maltino. Vale apenas o atacante também é, aceitar a proposta do Esmeraldino. Por enquanto, a gente fica aguardando. A tendência é de que, de fato, ele aceite, até porque é, não se tem tantas sondagens assim da Série A. Né? O próprio Jean Faísca usou um exemplo interessante, um time que, por exemplo, poderia contar o querer ou com o Rossi, queria contar com o futebol do Rossi, o Criciúma. O Criciúma tem pro ataque o Renato Kaiser, o Felipe Vizeu, o Éder, né? aquele Éder que jogou no São Paulo, um futebol italiano. Né? Isso se tratando de Criciúma Se a gente for falar do Vitória também, outros jogadores de ataque interessantes. O próprio Oswaldo, né? que é um ponta é, rápido, né? que disputaria uma posição com o Ross. Então, se a gente for pensar nos times da Série A, fica complicada a situação do Ross. Então, existe a esperança por parte do Goiás de que ele vá aceitar essa proposta para defender o Esmeraldino na Série B. Tá certo, Flávio? Abração, irmão. Tamo junto. Grande Joel, obrigado, meu querido. e aí, Maquinho, essa novela do Rossi, hein? O Rossi tá querendo jogar a Série A. Eu só acho estranho isso. Ele tá num time de Série A e tá querendo jogar a Série A? Eu, eu enfim, não tô dizendo que é uma que é mentira isso, mas se isso for verdade mesmo, absoluta, era na boa. Eu acho que é um desrespeito já com o Vasco. Eu não acho que o Rossi, o Rossi até postou uma foto hoje. Vou botar aí uma foto do Rossi ele postou uma foto no Instagram dele hoje, é, meio fazendo juras de amor ao Vasco, né? Falando que o que o Vasco. Cadê a foto? Bota a foto aí, Igor, por favor, aí. Vasco com um coraçãozinho, né? É, me lembrando muito o Alexandre Matos. O Alexandre Matos gostava de fazer esse negócio. Mas isso me parece claro que ele está confuso, porque ele sabe que o Vasco é importante e também é aquilo não pinta nada bom. Aí vai ficar se queimando aqui, dizendo que vai para outro lugar. Eu não entendo isso cara sinceramente não entendo e eu acho que o silêncio dele é um silêncio preocupante porque se ele é, é, ele poderia pegar uma postagem dessa e dizer assim não eu vou ficar tem nada de proposta não eu sou jogador do Vasco eu acho que é muito mais claro né mas aí tá aquilo que a gente falou no início do programa tudo muito quieto tudo muito sigiloso sabe muito fechado ninguém diz nada estranho isso né Marquinhos? uma coisa assim meio sem sem, sem lógica né me parece meio sem ló, por que, é que não define logo isso, né? Por que, é que não dá uma definição logo nesse negócio, né, Marco Pasconcelo? É, tá estranho como tudo no Vasco nessas últimas semanas, né? É, desde aquela eliminação do Nova Iguaçu, aliás, desde o início do ano a gente tem, tem visto muitas coisas estranhas. é Mas, assim, o Flávio, é, o que parece é que o Rossi, é, pelas informações que a gente teve também, em determinado momento, conversou com a comissão técnica, porque acho que essa postagem dele. É, do jogo com o Marcílio Dias, quando ele dá uma assistência para o primeiro gol do Vasco ali, marcado pelo Verhat. Então ele iniciou até o ano como titular, depois saiu do time, mas vinha sendo utilizado. É, chegou a ser titular nesse jogo, entrou contra o Água Santa, e depois, nos dois jogos contra o Nova Iguaçu, ele não foi usado. Acho que isso pode ter pesado um pouquinho para o Rossi na, na tentativa de saída do Vasco, ou ter repensado uma continuidade no clube. É, porque, pelo que consta, ele conversou com a comissão técnica, é, pediu para ter mais chances. A comissão técnica disse que ele fazia parte dos planos, que não desejava a saída do Rossi, mas de qualquer forma, como surgiu a possibilidade do Santos, aí ele deve ter tomado conhecimento de alguma chance maior de ser titular de repente no Santos. Agora, se ele quer jogar no clube da Série A, como é que ele aceitou jogar no Santos? Claro que tem um peso diferente, é o principal clube hoje da Série B. Do Campeonato Brasileiro. Mas o Rossi, assim, em nenhum momento ele treinou em separado. É, em nenhum momento foi reintegrado ao grupo, porque ele não deixou de estar com o grupo. Ele sempre participou das atividades, fez até um trabalho físico à parte, junto com aquele grupo que a gente que a gente falou aqui, que tinha Galdames, que tinha Piton, que tinha Zé Gabriel. No último jogo, treino contra o América Mineiro, ele entrou no jogo treino. Então, acho que é um jogador que faz parte do elenco. E de repente pode até ser aproveitado nessa estreia contra o Grêmio, visto a dificuldade do Vasco montar essa parte ofensiva aí. É, é uma possibilidade. Vamos ver, né? O que que vai... Aliás, essa é a grande curiosidade, né? Saber como é que o Vasco vai começar o Campeonato Brasileiro, qual é o time, né? Estou numa curiosidade de saber o que que o Ramon Dias fez nesses 25 dias, né? Com três treinos fechados, sem vazar a escalação, não podia nem dizer quem é que estava começando o treino. Enfim, a gente espera uma boa surpresa. O Emiliano Dias até fez uma postagem hoje também em sua rede social com aquela expressão né, que, que é tradicional do Vasco: O Vasco é para quem acredita. É, Emiliano, é para todo mundo. né A gente tem que acreditar sempre no Vasco. O Paet está fora do jogo fora definitivamente. Não vai ser levado amanhã para nenhum teste. Preferiu se segurar um pouquinho. Ele está muito bem, está em campo, está treinando, mas de uma maneira moderada. Forçar para o jogo de domingo é antecipar algo que pode dar problema. Então é melhor segurar. A tendência é prepará-lo para o jogo do Fluminense, dia 20. E se ainda tiver algum resquício para o jogo do Criciúma, aí sim o jogo do Criciúma é mais certo. Então o é que havia uma expectativa grande, porque ele realmente melhorou muito, trabalhando em três períodos, hoje a informação é que me foi dada, ó. Segura, não vai. A gente preferiu dar uma segurada por conta de precaução, por conta disso, para não, não expô-lo muito. E aí abre a brecha, Marco, para o Galdames, que tá bem, tá treinando. Me parece é, que é um jogador que hoje tá até um pouco mais à frente do que o Matheus Carvalho, em termos de predileção, apesar de que o Cocão treinou bem, fez bons treinamentos, mas eu arriscaria que. Zé Gabriel, Esforza e Galdames ou Cocão farão aí uma trinca e na frente Adson, Cleiton e Verrete. Não duvido muito que seja esse time, no máximo talvez com o David no lugar do, do Adson, mas acho difícil também, porque o Adson dá uma opção de compor o meio de campo, faz ali a composição. O jogador Armandinho que vem buscar a bola, enfim, é um Vasco muito desfigurado, um Vasco que vem. É, com muitas dúvidas para o seu torcedor. E o Galdames falou também sobre o Grêmio. Adversário do Vasco que está num momento difícil, vem de duas derrotas na Libertadores, perdeu lá em cima no Morro para o Bolívar e perdeu para o Achipato do Chile nessa semana dentro de Porto Alegre. Primeira derrota do Grêmio no ano em Porto Alegre. E o Galdames vai enfrentar alguns gringos, né? Como o Vila Sante, como o Cristaldo é um time cheio de jogadores também estrangeiros. Y el Galdames falou sobre la preocupación y lo que él sabe, y lo que el Vasco sabe sobre el time de Renato Portaluppi. Fala ahí, Galdames. Sí, sí, eh, lo vimos ayer también contra, contra Guachipato. Vienen de, de bueno, dos derrotas en, en Copa Libertadores, vienen de haber ganado el Campeonato Gaucho. Entonces, es un equipo con gente importante, con, con grandes jugadores de mucha calidad. Eh, y seguramente vienen, vienen golpeados nosotros tenemos que tratar de aprovechar eso y salir, salir con todo el, el domingo ellos van a querer sobreponerse a quizás este partido que perdieron ayer y nosotros no tenemos que darle espacio para eso Bueno, vamos entonces a esperar cómo va a ser montado ese equipo para enfrentar al Grêmio un um adversario duro, un um adversario que para muchos se enfraqueció Com a perda de Luizito Soares, acho que isso é claro para todo mundo, mas é o Grêmio Porto Alegrense que ganha mais um título gaúcho. O Inter está numa fila aí de muitos anos. E a gente vai ter duas grandes curiosidades no domingo, estou muito curioso para ver o reencontro de Medel e Diego Costa. A gente tem essa foto emblemática deles se enfrentando no Vasco e Botafogo. O que será que o Medel sentiu ali do Diego Costa? Será é que o Diego Costa tava com aquele bafo? Aquele bafo de. <laughs> aquela coisa braba. E outra, o Soteudo contra o Vasco, né? Até o Soteudo contra o Rossi mesmo. Né? Por conta do que fez o Rossi depois do jogo do Bragantino. E o Soteudo, por esse jogo aí, que deu uma confusão danada. O Soteudo é... vai voltar a São Januário. Curioso, né, Marquinhos? Para ver como é que vai ser a recepção dessas feras aí. E principalmente esse duelo do Medel com o Diego Costa, o Diego Costa que está melhor do que no ano passado. Tem aí uma pré-temporada nas costas, mais entrosado, mais adaptado, e o Diego Costa é um grande jogador, em forma, um jogador muito chato, mas não é melhor que o Soares, não é não, Marquinhos? Não, está longe de ser o Soares, ano passado era 70% do time do Grêmio, mais ou menos, é, o Diego Costa vai vir mordido, porque aquele jogo ele teve um embate importante com o Medel, saiu derrotado, Teve muita provocação. É, o Soteldo teve uma lesão recentemente. Né? Ele vem voltando ao time do Grêmio aos poucos. Inclusive, nas finais do Campeonato Gaúcho, ele não começou os jogos. É, começou contra o Axepato porque o Renato deu uma poupada em alguns jogadores específicos. Dois, três. É, não no time todo. É, mas tem um poder muito forte pelos lados do campo Grêmio. Tem o Nathan Fernandes, joga pelo lado esquerdo também. É, que pode ser ele ou pode ser o Soteudo. Eu não sei se o Ramon Dias, estou entendendo que sim, tá? É, eu acho que ele montou a equipe contra o América Mineiro e deve ter seguido nessa semana de treinos, mais ou menos em cima de uma marcação mais forte pelo lado direito de defesa do Vasco, por isso talvez a possibilidade de escalação do João Vitor como um lateral direito improvisado, coisa que ele fez muito com o Robson Bambu no ano passado, inclusive no jogo com o Grêmio esse em São Januário. Robson Bambu jogou ali improvisado na lateral direita e o Grêmio não tinha o Soteiro, mas tinha Machinho Ferreirinha, que hoje está no São Paulo. Um outro jogador muito perigoso por aquele setor também. Talvez seja algo em cima disso. Eu estou esperando, Flávio. É assim Eu acho que é o que a gente pode esperar mesmo, porque o Vasco perdeu muita qualidade com as saídas, com as lesões do Jair e do Paulinho, com a saída do, do Pai nem se fala esse desfalque aí para esse jogo que você acabou de confirmar. Então, sem essa qualidade, eu espero que o Vasco retome aquele espírito de luta, aquele espírito guerreiro que foi marcante em muitos jogos do ano passado, quando não tinha ainda o paier ou quando tinha o paier uma forma física pior entrando só alguns minutos e o Ramon Dias às vezes até priorizava essa questão da força, da intensidade do que propriamente com a técnica do paier utilizava ele em momentos específicos. Então, acho que é o que a gente tem que se apegar a isso. Há uma formação tática inteligente por parte do Ramon, que não aconteceu nos últimos jogos, mas já aconteceu no ano passado. É uma disposição física grande, uma intensidade pelo período de treinos que o Vasco vem tendo. Diferentemente do Grêmio, que vem aí em Jogos de Libertadores, é, final, desgaste emocional e tudo mais. Acho que o, que o torcedor tem que se apegar a isso. De repente, uma estratégia boa do treinador. E na base da, da, da intensidade, da questão física, superar o adversário. Também, claro, o fato de jogar em casa São Januário, que vai ajudar muito caso o Vasco coloque isso. Né? Se o Vasco mostrar essa intensidade, essa dinâmica, o torcedor vem junto. Se for aquele time burocrático, aquele time sonolento e sem vibração dos jogos contra o Nova Iguaçu, aí vai ter cobrança e, e forte. né Marquinho, você acha que Vasco e Grêmio é um dos maiores clássicos do futebol brasileiro? assim, blem, tem algum Vasco e Grêmio Acho que, que te que te assim traga uma, uma lembrança boa? Eu tenho dois. Diga aí. Da Libertadores. Qual qual da, Libertadores. É, da Libertadores. Dois gols sim. do Pedrinho, né? São Januário. Esse é o que mais me marcou. Sem dúvida. Sem dúvida. E eu já falei aqui a semifinal do Brasileiro de 84, Vasco 3, Grêmio 0. com grande aí atuação de é, Mas pega lá no tira. YouTube você vê. Roberto Dinamite, <laughs> Robert Dinamite e Arthurzinho arrebentaram é, com o Grêmio, que vinha de ser campeão do mundo, cara. Time com Renato, Baidec, De Leon, Timácio. É um dos grandes clássicos do futebol brasileiro. São 82 encontros entre os dois times. O Grêmio tem vantagem, são 37 vitórias do Grêmio, 21 empates, 24 vitórias do Vasco. Em Campeonato Brasileiro são 63 confrontos. Desses 82, 28 vitórias do Grêmio, 14 empates e 21 vitórias do Vasco. No Rio de Janeiro, o Vasco tem ampla vantagem nos jogos. São 36 encontros, são 18 vitórias do Vasco, são 14 empates e 5 vitórias do Grêmio apenas na história do confronto. E no Campeonato Brasileiro, no Rio de Janeiro, são 27 jogos, 4 vitórias do Grêmio, 8 empates e 15 vitórias do Vasco. O Grêmio tem 103 gols marcados no confronto, o Vasco tem 82. É um clássico bastante equilibrado e a maior prova é do ano passado. O Vasco venceu o jogo do turno, 1 a 0, gol do seu artilheiro, Pablo Verrete. e o Grêmio venceu o Vasco no jogo de volta, 1 a 0 em Porto Alegre, no final ali do Campeonato Brasileiro, gol de Luizito Soares. E domingo a gente vai ter mais um grande encontro. 2284, grande abraço ao Rafael Oliveira, ao Francisco Barbirata, ao Anderson Dutra, ao Henrico Vinícius, ao Felipe, grande Felipe, eh, ao Rodrigo Crisa, ao Carlos João, ao Agostinho Gomes, o gente boa, Agostinho Gomes, Marcelo Pereira, grande abraço, Marcelo Pereira, um abraço ao Antônio Neto Veloso, de Cidade Ocidental, em Goiás, grande abraço, muito obrigado pelo seu carinho, meu amigo. Ao Ian Everton, ao Valnei Vascão, ao Francisco Cunha, a rapaziada toda está aqui ligada no Avenues. 22 e 35 a gente vai faturar e na volta, muitas notícias de bastidores, hein? Tem muita coisa aí acontecendo. Como eu disse, a contratação vai pintar, vai pintar, é uma expectativa grande nessa reta final. E existem outras situações que estão muito engatilhadas e a gente vai trazer alguns detalhes importantes de situações que nós apuramos durante o dia. A gente volta já já. A Cordilheira dos Andes atrai amantes do vinho do mundo todo. A Argentina abriga 1.300 vinícolas e só na região de Mendoza estão 900. A capital do Malbec tem esse título pela qualidade das uvas. A pureza da água de degelo, aliada ao clima perfeito para o plantio, é o segredo para a produção de vinhos tão saborosos. Em cinco noites é possível desfrutar as melhores degustações, com almoço harmonizado e passeios noturnos. O Dicas de Mendoza tem consultores especializados que vão desenvolver um roteiro personalizado para o seu estilo. Acesse o QR Code e venha brindar em Mendoza. Exatamente 22h37. Grande abraço a todos aqueles que estão ligados aqui no News. Bom, ingressos esgotados para domingo. Eu quero a novidade, né? Ingressos esgotados para domingo, dia 14. Vasco e Grêmio. Agora é trocar o ingresso, né, rapaziada? Ingressos emitidos. Esgotados os emitidos. Agora é trocar o ingresso para a gente ter casa cheia. Domingo vai ser um dia de muitas lembranças. De muitas surpresas, inclusive para a família Dinamite. Roberto Dinamite, se vivo fosse, estaria completando aniversário no próximo sábado, dia 13. E uma das novidades dessa dessa festa, que vai ter em homenagem a Roberto, vai ser uma camisa muito parecida com essa, só que ao invés da Adidas, vai ser da capa o lançamento da nova camisa do Vasco, de referência a Roberto Dinamite e muitas surpresas, como eu disse, estão sendo feitas. Até perguntei hoje ao Rodrigo Dinamite, ele disse, Flávio, não sei, estão me escondendo tudo, porque parece que vai ser surpresa realmente para todo mundo. Então a gente vai estar tá lá e com certeza vamos trazer e reportar essas essas surpresas que vão ser feitas merecidamente. Patrocínio Master, Marquinhos. Eu disse aqui há duas semanas atrás que a situação estava dependendo de assinatura. E a informação que eu tenho hoje... É de que a assinatura já ocorreu. Talvez não dê tempo ainda de estrear o um novo patrocinador domingo, mas é questão de horas o um anúncio. E vai ser uma bet, como eu também disse isso aqui há cerca de duas semanas atrás. E hoje, informação de cocheira, não é uma informação é, certa, mas de gente que me merece crédito, é de que realmente a Betano é a grande favorita para ser a marca a estampar na camisa do Vasco. Um contrato que geraria aí em torno de 40 a 45 milhões com Benesses, um contrato que daria ao Vasco um pulo muito grande de um antigo de 20 milhões da Pixbet agora para Betano, né? é, tudo ainda extraoficial, mas a informação que eu tenho, porque a Betano inclusive, ela comprou o naming rights do Campeonato Brasileiro. Né? Vai ser agora o Campeonato Brasileiro Betano, então ela está investindo, está fazendo um investimento muito forte. Eu tentei em contato hoje com a direção da Betano, vou insistir amanhã, mas pelas informações, fontes ligadas à Vasco Saf, é para coisa de já é para breve o anúncio desse novo parceiro. E as pessoas vão se lembrar que também nessa mesma época eu disse que o Vasco estava em negociação com uma grande montadora de automóveis. E eu descobri hoje que foi ofertado ao Vasco está em negociação, não se sabe se vai fechar a montadora chinesa BYD, a Build Your Dreams, que é uma montadora chinesa que fabrica e comercializa veículos elétricos no Brasil e é consolidada na fabricação de tecnologia de energia solar. Ela chegou ao Brasil em 2013 e seria um parceiro do Vasco. Não estou dizendo que está fechado, mas a informação firme é de que houve ou há ainda negociação para que a BID é, Build Your Dreams, é a tradução do, do B, do Y e do D, é, seja parceira do Vasco também. São dois é, papos. A da Bet. é certo. É, Vai ser anunciado a qualquer momento, e essa empresa, como eu disse há duas semanas atrás, correr atrás, descobrir agora se vai fechar aí uma outra situação. A gente descobriu o nome, confirmou que houve o contato, o oferecimento dessa montadora chinesa seria uma grande possibilidade. E uma outra informação que eu tive hoje, de uma fonte que me merece muito crédito, viu, Marquinhos? Depois até te digo quem é. Me confidenciou que realmente a capa subiu no telhado. A capa dificilmente será a fornecedora de material esportivo em 2025 para o Vasco da Gama. Ela tem contrato até o final do ano, ainda vai fazer produtos esse ano, mas a grande favorita para assinar com o Vasco é a Puma. A Puma seria a grande favorita a estampar, a Puma que hoje. Veste o Palmeiras, fechou recentemente com o Bahia, tem o Bahia também, é, tem o Bragantino, são empresas até, vamos colocar aí, SAFs também, por coincidência, né? A Puma entrando é, seria patrocinadora do Vasco a partir de 2025, informação que eu tive, que já há até um pré-contrato assinado, que pode ser assinado seis meses antes, mas até por respeito, a capa está aí lançando o produto, mas... É muito difícil que a capa renove com o Vasco, seja a fornecedora de material esportivo para 2025. E a Puma seria essa marca a ser é, estampada, né? a patrocinar e a estar tá fazendo os uniformes do Vasco. Marquinhos, vamos por partes. Patrocínio Master, uma BET, a Betano seja, sendo grande favorita. Essa montadora chinesa, a BYD, é, negociando com o Vasco. Também querendo entrar, inclusive vi uma entrevista do CEO da BID, eh, que fui pesquisar o que é, como é, e ele dizendo que a ideia, clara, é a empresa querendo ganhar confiança dos brasileiros, de que essa modalidade dos carros elétricos é algo de consumo imediato pelo povo. Há uma ideia, inclusive, de lançar automóveis, o que hoje é tão difícil, abaixo de 100 mil reais. Qualquer carro normal hoje está custando isso. Difícil você comprar um carro, né? Popular não existe mais. Então é um interesse de ter, então, para popularizar a marca, nada mais, melhor do que ter a simpatia através do futebol. Então seria uma negociação. E a mudança de capa para puma, algo que corre muito forte nos bastidores. E aí, Marquinhos? Sobre o patrocínio, né, Flávio? Hoje, inclusive, saiu em algum lugar uma matéria. O Vasco vai ser, se isso não for acertado até lá, o único clube. Do Campeonato Brasileiro da Série A sem um patrocínio Master, pelo menos no início do Campeonato Brasileiro, isso gerou muita repercussão aí nas redes sociais, é, mas acho que a coisa, como você mesmo disse, está bem encaminhada, é, tá na hora já, acho que até passou da hora. O Vasco não pode ficar tanto tempo sem é, esse essa verba, essa, esse dinheiro fora a porte, não pode ficar dependendo só da 777 em relação a porte, tem que caminhar. Por conta própria e por isso os patrocínios são importantes. É, você está citando os dois, uma empresa que está entrando agora, e aí não vai ser obviamente o Master, o Master seria essa BET, é, uma BET que já fez parte também de, de outros clubes, já foi patrocínio Master de outros clubes. Fluminense, me parece, recentemente, né eles não renovaram com o Fluminense, que anunciou também uma outra BET no início dessa semana, segunda-feira. Então, assim. É, Acho que o caminho tem que ser esse mesmo, é, para que o Vasco consiga um novo dinheiro, consiga novas receitas, o que é muito importante nesse momento. E talvez a troca de fornecedora de material esportivo também seja nessa linha aí. Porque aí, sempre que você assina um novo contrato, tem luva e tudo mais, embora haja a possibilidade de renovação. A Capa fez um trabalho legal no Vasco nesses últimos anos, mas a Puma também é uma grande empresa, né? Com, com vários clubes importantes, não só aqui no futebol brasileiro. Né? A única preocupação que eu tenho com a Puma é que a Puma não faz roupa para quem é grande, né? Já soube disso. A Puma não faz roupa para mim, por exemplo. Faz roupa para só saradinho, só fortinho. Vamos eu achei, ver. Né? Eu, achei que, eu achei que você ia dizer que a preocupação é pegar o Puma Rodrigues como modelo, como garoto. Porra, para o também, Europa. é, rapaz. Isso me preocupa muito, cara. Olha. Olha, é. até diz o Maicon de Mello diz aqui, chega a Puma, mas sai o Puma. Pode <laughs> Verdade. Ser. Seria uma alternativa. Só tem um lugar é, para um Puma. Tem... Só um Puma, só. <laughs> Dois Pumas é demais. Olha aqui, só como informação, é... a saída do Alexandre Matos é... atrapalhou uma situação de renovação de contrato do Léo Jardim e do Léo Pelé. tá? O Léo Jardim, eu, inclusive, já entrevistei o Rogério Brown, empresário do jogador, ele está na Europa... Não está oferecendo, ele já disse isso, não está oferecendo. Mas é claro, o Léo Jardim é um jogador importante. Tem contrato até final de 2025, mas depois que o Alexandre Matos fez o contato e saiu, ninguém do Vasco entrou mais em contato. E hoje eu voltei a falar com o Rogério, ele me disse que realmente nada, mas o Léo está amarradaço no Vasco. Mas é claro que sentar e conversar, continuar a conversa, seria bom. E me perguntou mais uma vez, e o executivo, quem é que vai ser, tem ideia? E hoje eu falei com o Gauchinho, é, que é empresário, inclusive, do Renato Portaluppi, muito amigo do Renato, que é empresário do Léo Pelé. E o Gauchinho me disse que teve uma conversa realmente para a renovação, mas o negócio estancou por conta da saída do Matos, e que o Léo Pelé, inclusive, tem até algumas propostas, algumas sondagens aí, até para o meio do ano, para a janela de futebol francês, que era algo, ano passado, quando ele veio para o Vasco, até que se comentou de que clubes franceses já teriam procurado o São Paulo para contratá-lo na época do São Paulo, e não houve acerto não houve acerto mas eh, o Galo me disse ó oh, vamos esperar como é que vai ser o Léo Pelé ele a princípio vai continuar no Vasco claro tem contrato mas meio do ano pode pintar coisa aí para ele mas são dois jogadores que renovando melhorando a multa rescisória já melhora aí a gente sabe como é que é né o Maquin negócio de empresário diz que tem proposta para valorizar bota aquele Aquele medinho, né? Olha, tem clube aí, e às vezes não tem nada. Vídeo, Pablo Verret. Lembra do empresário dele lá? Não, Porra, o Verrete podia ir pro Grêmio. Tava aí pro Grêmio, vai ter reunião. Nada. Teve nada. Acabou melhorando um contrato que ele tinha mais dois anos, praticamente. Mas enfim, faz parte do show do futebol. Hoje saiu uma informação de que o Vasco teria recebido oferecimento por Alexandre Pato. O Vasco nega. Não recebeu absolutamente nada sobre o Alexandre Pato como um jogador que poderia vir para o Vasco. Não vira. Não virá. Alexandre Pato até está sendo sondado para ir para o Santos. Comentou-se muito que ele poderia ir para o Santos. Ele não virá para o Vasco. Não vem. É um jogador já em final de carreira, né? E não tem nenhum oferecimento e nem tem interesse do Vasco da Gama. O que se tem interesse é que Paulinho e Jair voltem o quanto antes. O Paulinho, inclusive, postou essa foto aí hoje, muito legal, com o time todo da preparação física, da fisioterapia. Rapaziada, craque no Vasco. Paulinho e Jair, ainda tão longe. e tristeza ver esses caras de fora, né, cara? Impressionante. Que falta que esses malucos estão fazendo, cara. É um negócio incrível. Paulinho e Jair, eles é, voltam só em outubro mesmo. Não tem muito pra onde correr como três últimas... Oi, diga aí, Marquinho. É, hoje eu vi até uma, uma reportagem sobre isso. Não o caso do Paulinho, que foi lá em Brasília, né? Mas Jair foi no Maracanã. O Lelê do Fluminense, essa semana, foi no Maracanã, ligamento cruzado. E teve um outro, que agora eu não tô lembrando, um terceiro. Ah, o do Nova Iguaçu, Bill Bil, Bil. Também ligamento cruzado. As três lesões no Maracanã. Naquele campo lá, que eles chamam de campo e não é, né? É verdade, cara, verdade, é isso aí. Agora, é, três informações para a gente encerrar. Você vai ver, e se você quiser ir no sábado, vale a pena, viu? Ali na Sacadura Cabral, no centro da cidade, a reinauguração do Candinho. Candinho é onde o Vasco foi fundado. Olha só o que, que a rapaziada do Pablo Capilé e do, do, do Thales fizeram lá, ó. botaram esse banner lindo utilizando a camisa do Vasco, aqui nasceu o Vasco, é o Candinho que vai voltar às atividades, para o vascaíno quiser chegar lá, tomar uma gelada, comer uma carne, fazer uma, fazer uma festa, vale muito a pena, um ponte na Sacadura Cabral, no centro da cidade, a vai ter movimentação lá, nosso Luiz Amadeu, rapaziada toda, o Candinho é, é coisa nossa, e parabéns ao Pablo e à rapaziada pela, pela restauração e pela aquisição, e virar um restaurante japonês, cara. O local onde o Vasco nasceu e ia virar um restaurante japonês. E amanhã, é, com festa também no sábado, acontece a inauguração da loja da Força Jovem. A Força Jovem vai inaugurar a sua loja com venda de produtos da torcida, a mais, da, mais famosa das torcidas do Vasco. É, o evento vai acontecer ali em frente à Mega Loja. É, amanhã, mais evento fechado. Essa aí é a chamada né, que eles fizeram é, para amanhã só para a galera mais próxima, e no sábado não. No sábado vai ser mais mais forte, porque inclusive a gente vai ter a presença de jogadores, o Paulinho e o Jair estarão presentes, é... assim como o Dimitri Paê. O também vai estar presente na Avenida Robert Dinamite 302, é... Vasco da Gama, no segundo andar. Vai estar lá o Pai, o Estrela também vai estar, o menino Estrela está aí. ó. Jair e Paulinho estarão na inauguração... É... Desse, desse evento, a inauguração da Loja da Força Jovem. Quem quiser, também, com a participação do Sam Barreira, teve segunda-feira lá na nossa festa, e também vai abrilhantar vai ser uma grande festa. Aliás, duas festas bacanas, dá para ir. Uma é de duas às quatro, a outra é de quatro em diante, então dá para ir nas duas, você sai ali de São Januário, vai lá para a Sacadura Cabral, passa um sábado vascaíno e comemora, esteja junto, enfim, viva a vida, cara. O Vasco pode não estar bem, não tá legal, mas não é também pra gente ficar parado e enclausurado dentro de casa, né? A gente precisa também dar uma esparecida. E o basquete do Vasco, hein? Classificado em quarto lugar, vitória hoje. Se no futebol a gente não ganha 300 anos do Corinthians, hoje o basquete ganhou do Corinthians. Ganhamos hoje em São Januário, quem traz informações é o querido Sérgio Quind. Fala aí, Sérgio! Boa noite Flávio Dias, boa noite amigos ligados aqui em mais um Avenues e finalmente, finalmente o Vasco venceu o Corinthians, pelo menos no basquete. O R10 Score Vasco da Gama superou agora há pouco a equipe paulista pelo placar de 87 a 78 aqui no ginásio de São Januário e garantiu a quarta colocação na classificação geral do novo Basquete Brasil. Com o resultado, com a vitória, os comandantes de Léo Figueiró já sabe, inclusive, o adversário nos playoffs. Será a equipe do Pinheiros. Coincidentemente, o último jogo da temporada regular acontecerá no sábado, também contra a equipe do Pinheiros, aqui em São Januário. O grande destaque do jogo de hoje foi o Ala Eugênio, sextinha da partida, com 20 pontos marcados. Fiquem ligados que tudo sobre o basquete vocês acompanham aqui. Eu sou o Sérgio Quindy para o canal Atenção Vascaínos. Grande Sérgio Quindy que arrebentou dançando lá com o Sambarreira. Eita ferro! Dando aquela <laughs> dançadinha, coisinha feia, né? Pelo amor de Deus. É, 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 é. São 22 e 53. Marquinhos Vasconcelos. Estamos chegando ao final do News. Deixa aí as suas saudações finais, seus abraços. Obrigado aí pela, pela companhia, obrigado aí pela. Pela parceria, amanhã estamos juntos Amanhã tá de folga ou não? Tá de folga amanhã? Não, não sei, eu já não, eu já não sei mais nada. Mas tudo Tô bem, não, o é que faz, o faz essas bagunças. Mas amanhã estaremos à noite aqui no News trazendo as informações, trazendo as notícias. Amanhã tem Bom Dia Gigante, tem a Corda Vascaína, tem um monte de coisa acontecendo. Dá teu recado final aí, Marquinho. Grande abraço, amigo. Outro, Flávio, obrigado mais uma vez. Um abraço a todos que nos acompanham. É, expectativa para amanhã, esse último treino importante né, do Vasco, porque sábado tem um treino mais leve, geralmente, véspera de jogo. Vamos ver se a gente descobre. Eu também estou muito curioso, estou muito curioso, estou fuçando tô tentando, por curiosidade e, e por é, uma necessidade de informar o torcedor, saber qual time, como que o Ramon Dias está armando essa equipe do Vasco para o domingo diante do Grêmio. Legal. Deixa eu dar uma passada aqui no, no chat. No superchat do Draunet, Flávio, minha esposa, e eu estivemos no evento do dia 8, gostamos muito. E ela se tornou o Vasco nessa festa. Até hoje ela está falando da noite da festa. Muito obrigado Pois se depender do Vasco. Que legal, cara. Bacana. Muito legal. Rapaziada, tá mandando aqui um grande abraço. Todo mundo, Andrei Dias, o Fernando Outeiro, rapaziada Matheus Amparo, Rafael Santiago, André Ian. Muito obrigado pelo carinho. Maurício de Souza, que não é aquele. Carlos Alberto Caldas da Silva. Enfim. O News hoje trouxe essas informações importantes, e a gente vai estar em cima da notícia. Tá aí o Live Pix para você fazer a doação ao canal Atenção Vascaínos na cobertura do Campeonato Brasileiro. Faça como o Elton Cachoeiro, o Juninho Beraba, o André Vascaínos, o Guterlan, o Ali, o Felipe Sobral, Francinês Amaral, o João o Marcelo Cirquis. Muito obrigado pela doação. Qualquer valor a partir de R$ 3 está valendo demais a gente. Tem problema nenhum. O valor que for, seja mil, seja 10, seja três. o importante é o gesto. Jornada do AV Brasileirão 2024. Aponte o celular, escaneie o QR Code e a gente vai agradecer imensamente a você. Bom, amanhã tem o Acorda Vascaíno, que é com. é comigo, né? Acho que amanhã sou eu, eu né? Sei. Sou eu mesmo isso. É. Acorda Vascaíno amanhã comigo. É... Temos a live do meio-dia com o Sérgio Kind Temos o Bom Dia Gigante com o Emerson Rocha. E à noite eu tô no News esquentando para Vasco e Grêmio. Amanhã, antivéspera do jogo, né? A gente faz sempre, vou tentar botar alguém de Porto Alegre para falar do Grêmio, trazer as informações do Grêmio. Vamos ver essa janela aí, né? Vai faltar uma semana para acabar a janela. O que, é que o Vasco está apresentando? O que, é que o Vasco vai trazer? Contratação para encher linguiça ou contratação para resolver, para ajudar? Vamos ver, vamos esperar. Com assistência técnica do Igor Silva, estive com o Marco Vasconcelos, estamos encerrando o News dessa noite. Grande abraço a todos. Fiquem com Deus, obrigado pela audiência. Tchau, turma. Valeu. Valeu. Sozinho, atenção, vai enfiar Gol